pode aplicar duas técnicas de texturização no mesmo corte, exemplo, deep cut e slice? Não só pode, como geralmente deve, tá? Geralmente deve. É, o deep cut vai trazer um pouco mais de igualdade ali para a mecha. O slice, ele vai trabalhar mais por cima de como o cabelo fica na hora que tu penteia. Então, se tu aplicou o deep cut, tu deixou, né, igual, certinho, melhorou a penteabilidade, mas na hora que tu penteou, ficou meio que um gomo, aí tu vem com o slice, tá? Só toma cuidado no slice, na hora, o Pivo, tu és do Tesoura Expert, né? Então tá, essa aula tá lá. Só toma cuidado em qual região que tu vais aplicar o corte, se na região lenta ou região rápida. No caso do slice, é na região lenta, tá? Para que tu conseguir texturizar e ir rasgando ao invés de cortar de uma vez só. Às vezes, cara, o cara aplica até mais, né? O deep cut, o slice e canais. O canais, geralmente, tu vais utilizar quando é um cabelo um pouco maior. No cabelo curto, não tem necessidade de trabalhar o slice. Trabalha um cabelo um pouco mais comprido, porque daí tu vais puxar a mecha, vais enxergar ela de cima e vais rasgar onde tem uma densidade um pouco maior, sempre aplicando no último terço.